Olá, tudo bem com você? Hoje vamos estudar o capítulo 27 do livro de Números. No verso 3, vemos que ser filhos de pecadores não determina nosso destino. Podemos e devemos servir a Deus, não importa a nossa herança. Verso 4, as filhas de Zelofeade tiveram ousadia santa para pedir sua parte na terra e Deus as atendeu. Elas queriam também preservar o nome da família. Quando o motivo é justo, correto e honesto, podemos ser ousados. Verso 5: Façamos como Moisés. Temos um problema, temos uma situação complicada, um dilema pela frente. Levemos sempre a Deus nossos assuntos, nossos interesses, nossas, nossos desafios. Verso 17: Mesmo em face da morte, Moisés se preocupa com o povo para que ele não fique como ovelhas sem pastor. Que caráter, que semelhança com Jesus! Moisés foi informado por Deus que iria morrer antes de entrar. Na terra prometida. E, nesse momento, Moisés se preocupa mais com o povo do que com a sua situação. Realmente, em muitos momentos, Moisés foi um tipo, uma representação de Jesus. Verso 18: Josué, o sucessor de Moisés, tinha muitas qualidades, mas foi chamado porque era um homem em quem está o Espírito. Essa é a maior qualidade de um líder: ter na sua vida o Espírito Santo, ser alguém consagrado, alguém que é guiado por Deus. As demais qualidades, ou capacidades, qualificações podem ser alcançadas, mas a comunhão com Deus essa sim é intransferível, é não pode faltar na vida de um líder. Verso 18 ainda, o verdadeiro líder religioso deve ter a presença do Espírito na vida, o resto Deus sempre supre. E verso 22, Moisés mais uma vez fez tudo como Deus havia ordenado. Essa é a forma certa e mais segura de se viver, sempre seguindo obedecendo, levando em consideração a vontade de Deus revelada em sua palavra. Que possamos nós também viver assim, sempre fazendo a vontade de Deus e vivendo sob a direção do Espírito Santo. Eu sou o Pastor Michelson Borges. Desejo a você um dia muito feliz e abençoado na companhia de Jesus.